A VAP também tá no time. Boa. Nega no bomber. Ah, tomei TK. Nossa, que baninha. Ó, Smoke, vai dar cara aí até mais. Varei certinho, Mazeta. Dá pra você não, Mazeto. Dá pra você não, Mazeto. Pode ir na trocação. Não dá pra... Relaxa, calma, vamos trabalhar. Tem um aqui, ó. E tem um. Calma, calma. Na moral, eu jogo muito. Pode confiar. O desativador foi recuperado. Calma, plantando. Desativador pronto e ativado. Aqui, tô em mim. Mano, eu sou muito bom. Cara, alguém mete rotação, mano. Da onde, JP? É, fica até de boa, costa, boa, pau. Escutei, velho. Boa. Olha a granada. Ah, tá bom. Eu tava aí. Blitz, são muito. Sai, sai. Peguei a escada branca. Planta, planta, planta. Então. Inimigos neutralizados. Ô, Lenda. Peguei a visão. Calma, ainda tá me ajudando. A mira tava aí, já tá pegando o bomba aí. Pegou. Não, não. Ô, Lenda, mano. Ah, meu Deus, velho. Vai se fuder. Tá na. Na aqui embaixo. Desativador pronto e ativado. Rotação, velho. Ah, na moral. Um agente das forças em. Baixo, olhando, tem um por aí. Acabou de barricar o bagulho. Mataram já, porque eu tava vendo o passo. Tem outra. Olhando. Ô, Milton, vê se tem alguém atrás desse balcão aqui. Baixo. Salva, salva, salva. A bomba foi localizada. Prosseguir com o. Deixa meus 5 cair.